I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away. Bem-vindos a mais um dia no meu canal e hoje vai ser um vídeo um pouquinho diferente. A gente vai mostrar como é que é minha casa nos Estados Unidos. Eu pensei aqui, eu nunca mostrei pra vocês como é minha casa nos Estados Unidos. Eu já moro aqui há um tempo, antes de começar o canal, muito antes. Então, bora lá conhecer minha casa. Então, galera, vocês vão entrar aqui na casa e a primeira coisa que vocês vão ver é um espelho com as nossas santinhos, com a nossa foto de casamento, umas decoraçõezinhas. Aqui é um lugar muito importante pra gente, porque a gente não é muito religioso, mas a gente acredita muito. E aqui é uma paz de espírito, né? Então bora lá. Logo depois que vocês passarem por aqui, vocês vão ver uma dispensa. Aqui é onde fica todos os nossos suplementos, todas as nossas comidas que a gente guarda, porque é muita coisa, então a gente não tem espaço na cozinha suficiente. E é isso. Aí vocês vêm pra cá, vocês vão dar de cara com a cozinha. Cozinha é o lugar que a gente mais passa tempo aqui na casa, sem dúvidas. Como vocês podem ver, é uma ilha bem americana. Aí aqui é a nossa estação de café, que a gente usa bastante essa maquininha. Sempre tá aqui com um oizinho da Dragon, que é o de coco que a gente só usa como creme de café. Aí aqui no fogão, tudo isso, air fryer. Todas as coisas que a gente usa diariamente, isso aqui é máquina de waffle. E aqui fica a nossa estação de suplementos, que a gente usa todos os dias. E logo pra cá, vocês vão ver a parte da sala de jantar. Que é uma mesa que a gente praticamente não usa, porque a gente sempre come na ilha mesmo. Mas isso aqui é mais quando vem convidados e tudo, a gente usa mais. Aqui é a nossa sala de cinema, que é a nossa sala. Que essa cadeira aqui é muito boa, que a gente compra esse sofá. Ela ama esse sofá. A Mia também ama. Ó, ele deita totalmente. Fica, tipo, totalmente muito confortável, gente. Isso aqui foi a melhor aquisição que a gente fez, sem dúvidas. Tipo assim, a gente não larga mais isso aqui. Aí tem uma mesinha de centro, nossas fotinhos ali. Aí tem Wi-Fi, a televisona. Todas as fotinhos. É PlayStation, que a gente quase não usa. Isso foi a nossa vela de casamento, né? Temos aqui uma cachorra pensando que é gato se lambendo, tomando banho. Tudo bem, tá tudo certo. E aqui é a nossa área de churrasco. Como vocês podem ver, tá com um clima muito feio. Então não reparem muito. Tá muito feio o clima aqui na Flórida, meu Deus. Todo dia tá chovendo, então a gente não tá fazendo churrasco ultimamente, não. Então a gente vem pra cá, vocês vão entrar. Não reparem na bagunça do quarto, que a gente tá arrumando tudo de roupa ontem. Então a gente não arrumou tudo ainda. Então vou mostrar bem rápido o nosso quarto. Então a gente entra aqui no meu quarto, que é o mais bagunçado da casa. E vai logo ter a cama. Ali a nossa TV. Tem um sofá aqui. Porque a gente tem tanto espaço que a gente até colocou um sofá. A gente vai reformar esse quarto, né? A gente vai reformar esse quarto. É a última coisa que a gente tá fazendo agora. Tem uma geladeirinha, que a gente pega umas besteirinhas pra tomar de noite. Tem a minha estação de maquiagens. Isso aqui é tudo maquiagem. Eu amo maquiagem. Isso aqui é a estação do Lucas de bonés, que ele é o louco dos bonés, né? Ama boné esse menino. Olha aqui, isso aqui a gente não tem mais onde colocar, gente. Tanto boné que esse menino tem. A gente vai expandir pra cima. Vai expandir, a gente vai colocar mais pra cima, só que eu não alcanço ele, né? Então. Aí a gente tem os meus bebês, que eu amo. E a gente tem minhas bolsas aqui, que como eu já mostrei pra vocês no canal, tudo bagunçado. Porque eu não tenho lugar pra colocar minhas bolsas. É muita bolsa. Eu não quero mostrar isso aqui.
Fecha. Sei que você alterou outra loja. Mostra o closet. Não, tá, já mostrei uma vez. Não, as meninas vão querer ver teu closet. Não, vai vou lá. Mostrar então no vídeo só de só minhas roupas. Isso aqui é as roupas dele. O menino tem tanta roupa. Eu já mostrei pra vocês isso. Ele tem muita roupa, gente. Precisa de três closets. Olha, isso aqui a gente tá tentando ver onde vai colocar, que tem muita coisa aqui. Isso aqui é a nossa área de se arrumar, tá? Daqui é mais roupa do Lucas. Aí vocês vão sair daqui da nossa área de se arrumar aqui. E aqui. Aqui é o banheiro, que eu não vou mostrar muito, é só tipo um vaso e um chuveiro normal. Aí a gente vem pra cá, tá? É só outra área da casa. Primeiro, você entra na porta, se você for pra direita, em vez da esquerda, você vai ver o quarto de hóspedes. Esse aqui é o quarto de hóspedes, super simples, não tem muita coisa, até porque tem muita coisa. Aqui é o banheiro de hóspedes. Tem tudo aqui que precisa, como uma pessoa normal. Aqui é a máquina de lavar e de secar. Passa. E esse aqui é o nosso escritório, onde a gente passa a maior parte do tempo. Que é o Helvetim, que a gente tá reformando, tá ficando muito legal. A gente colocou essa parede agora aqui, muito legal, de adesivo. E aqui é onde fica o Lucas. E aqui é onde fica o Mi. Aí isso aqui é onde fica eu. Aqui, nossos troféus. Isso aqui é o que troféus. A gente vai... Troféus. Troféus. É? Isso aqui é o que a gente vai fazer. Eu tirei todas as plantinhas, que caem muito planta aqui. Olha aqui como é. Tudo aberto. Então eu comprei isso aqui, olha que legal, essa grama artificial. Aí eu vou colocar no lugar inteiro, vai ficar lindo, tô reformando tudo lá fora, fica muito show. Isso aqui a gente comprou agora pra poder colocar todos os troféus do Lucas e o meu que a gente vai colocar. Isso aqui é o cinturão, tudo que a gente ganhou em campeonatos. Isso aqui tá tudo sendo reformado, ficando muito fofinho. Sim, galera! Hoje eu tô mostrando a minha casa pra vocês e vou mostrar a parte de fora agora. Esse aqui é o nosso condomínio, que é muito lindo, eu amo morar aqui. Pena que o dia tá feio hoje. Não precisava estar feio hoje, mas eu não vou mostrar pra vocês a piscina, essas coisas, porque eu teria que andar até lá, então... Já mostrou no drone? Já mostrei, eu vou mostrar na cena que vai estar aqui. Mas, gente, essa é a nossa casa, a gente ama morar aqui, Fort Lauderdale. É uma casa super, super quieta, não tem barulho. Aqui a gente pode fazer a festa que a gente quiser, que ninguém reclama. Tipo, ser a melhor coisa do mundo é morar aqui. E realmente, eu só sairia daqui se a gente fosse pra uma coisa bem melhor. Com certeza. Porque os nossos vizinhos são excelentes. A gente tem a melhor amiga da Mia que mora aqui também, que é a nossa vizinha. E, gente, morar aqui é, assim, um paraíso. Não tem problema, nunca aconteceu nenhum crime. Então, não poderia estar mais feliz. Mas eu vou mostrar pra vocês, essa aqui é a nossa casa. Ela tem essa parte de lado, assim. Que é, a gente deixou umas decoraçõezinhas ali. Isso aqui é toda a área nossa pra Mia fazer xixi, pra ela fazer a necessidade dela. É uma área bem grande. Não é fechada essa área, por isso que a gente não é. A gente gostaria que fosse fechada pra ela poder ficar aqui o dia inteiro, mas. Parte de trás, né? Mas não tem a parte de trás assim fechada, mas a gente vai no futuro comprar uma casa com uma parte fechada. E aqui é a nossa casa. Aqui nossos carrinhos. O Lucas acabou de comprar esse carro pra ele, essa BMW conversível lindérrima aqui. Nossa, esse carro é muito, muito foda. E aquele é o meu, que é um sedãzinho da Chrysler, muito bom também. A gente tá até pensando em pintar ele de vermelho. Preto. Preto ou vermelho, a gente tá pensando em... Bora ver, não sei ainda, porque eu também gosto de branco. Mas, né? Mas enfim, gente, essa é a nossa essa aqui é a garagem onde a gente coloca os carros. Um dos carros e tem lá esteira. As coisas, esteira, elíptico, as coisas que a gente faz cardio. A gente também usa como depósito pra guardar coisas quando a gente não tem onde colocar. Mas a gente tá tentando redecorar, fazer uma garagem top. Tipo assim, colocar tá móveis, porque ela tá bem bagunçada. Então eu nem vou mostrar pra vocês. Já mostrei aqui no canal, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da minha casa. Esse é um vídeo mega diferente. Na segunda-feira, amanhã é o vídeo da Amanda. E na segunda, gente, eu vou mostrar pra vocês o que o coach Rubens fez comigo. Ele me ferrou. Nossa, não vou nem falar pra vocês que eu não quero dar spoiler. Mas segunda-feira vocês vão saber o que ele fez comigo. Eu tô passando fome já. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de se inscrever nesse canal, porque esse canal já bateu 30 mil. Não sei se bateu, falta 200 inscritos, eu acho. Mas, bora lá crescer esse canal. Se você não deixar o like, esse canal não vai crescer. Então, por favor, deixa aquele like e ajuda a sua amiga na Carla aqui, que eu tô esforçando tanto pra editar melhor pra vocês, pra colocar conteúdo top aqui de qualidade pra vocês. Então é isso, gente. Beijo. Até o próximo vídeo, segunda-feira. Gente, antes de terminar esse vídeo, eu precisava falar uma coisa pra vocês. Amanhã é aniversário da Dragon Farm, minha patrocinadora oficial. E também, inclusive, vai dar premiação pro ganhador desse quadro aqui. Mas, gente, vocês não estão entendendo o que eles vão fazer. Eu até não acreditei quando eu fui lá filmar ontem.
mas é meia-noite. Sabe o que eles vão fazer? Na compra de qualquer produto do site, você ganha o outro de graça. No caso, vai estar metade do preço, todo o site. Exato. Gente, você não tá entendendo, essa é a maior promoção da história da Dragon Pharma. Realmente, eles só estão fazendo isso porque é aniversário deles. E, gente, eu vou até colocar um vídeo no meu stories que eu e o Lucas fizemos pra eles ontem. Muito legal. Então é isso. Se vocês quiserem, usem o cupom BDAY pra o descontinho e usem o link que tá aqui embaixo na descrição. Lembrando que tem que usar o link que tá aqui na descrição. Tem que usar o link, senão você não vai ganhar o desconto. Então, use o link que tá aqui na descrição do vídeo. E o cupom BDAY. Beijo, gente.